tem gente conseguindo vaga através da internet. E tem uma plataforma com inteligência artificial, tá, que é capaz de selecionar candidatos com o perfil que a empresa procura, sem contato físico, tudo pela web. Aos 24 anos, esta administradora conseguiu uma vaga no mercado de trabalho pela internet. Além de cadastrar o currículo, o seletivo também foi virtual. Um conjunto de perguntas e respostas que eu tenho que fazer para justamente definir qual é o meu perfil. A empresa que a administradora buscou a vaga realizou toda a entrevista de emprego pela plataforma Recrute AI. A gente atua tanto, seja na triagem automática, fazendo fit comportamental, ou seja, entendendo a personalidade daquelas pessoas e como é que elas fazem. Em um ano e meio de funcionamento, a empresa tem quase 100 clientes de todo o Brasil que aderiram ao processo seletivo online, realizou mais de 5.000 entrevistas e 750 pessoas foram contratadas. O tempo médio nosso é de 2 semanas para você fechar uma vaga completa. Nossos clientes, em média, têm uma diminuição de 60% do tempo que eles tinham anteriormente. Então a gente está vendo aí, e isso mantendo a qualidade ou até aumentando a assertividade que ele tinha.